princípio, um barril, uma barriga enterrada. Vamos abrir aqui para ver o que tem aqui dentro. Aqui. Isso, sai já. Não roda mais, não. Vou puxar. Nossa, oh, mostra! Olha isso, segura aí. Mostra! Bastante droga localizada aí pela equipe. Aí. Equipe Tati Modo Pará de Minas e a equipe de Onça do Pitangui. Onça Mineira, segundo o comandante aqui. Puta que pariu, hein? Só vai lá e já abre lá, traz as duas. Ah, vai lá, continuar. Tem mais. Local aqui, ó. No meio dos milhos. Silos, mais sacos de droga, maconha, no caso, sendo retirada. Está se passando aqui. Depois de mais uma busca, localizando mais uma quantidade de droga aqui, entre meios milhos. Estou mostrando aqui para vocês verem aqui, ó. Ó. Muita droga aqui, ó, escondida atrás. Nas buscas no local, agora aqui no meio do silo, mais droga sendo localizada, escondido, disfarçando o cheiro no meio do silo aqui. Mais uma quantidade de droga aí, bastante droga no local.